Essa semana nós vamos ler Parashat Chayei Sarah. E Parashat Chayei Sarah nos revela um segredo impressionante que eu tenho certeza que muitas pessoas têm o afim de pagar muito dinheiro para saber esse segredo. Esse segredo chama o Sod Kfitzat HaDerech, o segredo de como pular o caminho. Tem histórias famosas sobre rabinos, sobre tzadikim, que precisaram chegar de um lugar para outro. Tem uma história famosa sobre o Ari HaKadosh, que queria chegar em Jerusalém. Era Erev Shabbat, ele chamou os alunos e falou: vamos para Jerusalém. E de repente ele foi para Jerusalém, ainda voltou de Tzfat até Jerusalém, centenas de quilômetros. Ele foi e voltou rapidinho. O Sod Kfitzat HaDerech. Nossa parasha fala sobre como, quando Avraham Avinu pediu a Eliezer achar uma menina para Yitzhak. A Torá conta que Avraham era velho, ele chamou Eliezer, a pessoa da confiança dele, da vida inteira, e ele faz ele jurar que ele não vai pegar para Yitzhak uma menina de Israel. Ele tem que ir para o Haran e lá achar a menina certa para Yitzhak. Eliezer faz exatamente o que o dono dele pediu. E a Torá conta que ele vai para o Haran. E lá em Haran, a Torá descreve que ele chega em Haran e ele coloca os camelos para descansar. Ele chegou lá no horário da tarde, quando as mulheres, as meninas, saem para pegar água. Eliezer, claro, ele não conhece ninguém em Haran, não tinha como perguntar a ninguém, não tinha como procurar antes quem é a pessoa certa, mas ele está lá com uma missão de voltar com a menina certa para o Yitzhak. Como você acha a menina certa? Então Eliezer, como pessoa que cresceu na casa do Avraham Avinu, ele sabe que quando você não entende como fazer, tem uma solução fácil. Fala para Hashem. E Eliezer faz um trato com Hashem. Eliezer pede a Hashem e fala: olha Hashem, eu fiz meu parte. Eu cheguei até aqui para procurar a menina certa. Agora, não sei quem é. Mas olha, aqui tem uma feira de meninas. Vamos fazer uma coisa. Vamos fazer um sinal. Aquela menina que eu vou pedir dela para beber água, e ela vai dizer: bebe você, e eu vou trazer também para os seus camelos, essa será a menina certa. Nosso combinado é que eu sei que essa é a menina que você, Hashem, escolheu para Yitzhak. Eu posso voltar para casa sossegado, sabendo que eu acertei a menina certa para Yitzhak. E então a conta que Eliezer mal terminou a falar com Hashem essa condição que ele fez, e de repente Rivka sai e ela está andando lá com um balde de água. Eliezer vai, pede dela: posso tomar pouco de água? E ela fala: claro, sim, também para você, também para os seus camelos. E então a conta como ela corre, ela volta para lá, pega mais água, até para os camelos, e camelo toma muito água. Esse trabalho deveria ser um trabalho enorme. E Eza está vendo um milagre, que em vez de Rivka precisar ir até a água, puxar a água de lá,
que também demora tempo, as águas sobem para Rivka e enchem o balde dela. Rivka dá para todos os camelos beberem. Agora a Torá fala que Eliezer estava lá observando, porque ele queria saber Hitzliach Hashem darko imlo, se Hashem lhe deu sucesso. Olha, se isso não chama sucesso, o que chama sucesso? Chegou lá, mal acabou de fazer esse trato com Hashem, e justo a menina está lá, as águas estão subindo, está tudo acontecendo, e ele quer saber se ele tem sucesso? Bom, vamos continuar a história. Eliezer pergunta a ela, quem é você? E ela responde, eu sou a filha de Betuel, e nós temos em casa também lugar para dormir, se o senhor quiser. Eliezer dá uns presentes para ela e volta junto com ela para casa. Lá em casa, a família faz uma refeição grande, né? Chegou Eliezer, chegou a pessoa que deu todos os presentes para Rivka. Ele quer pegar Rivka para ser a esposa de Yitzhak. Uau! Quando eles colocaram a comida na frente do Eliezer, Eliezer fala, olha só, eu não posso comer. Primeiro eu tenho alguma coisa para falar. Tá bom? Se você não quer comer, se você quer falar antes, fala. Eliezer repete a história e começa com as palavras Eved Avraham Anochi. Eu sou o escravo de Avraham. E Hashem deu muito brachá para o Avraham. Avraham é muito abençoado. Ele é grande. Ele tem muito dinheiro. Ele tem escravos, tem animais. E a esposa do Avraham deu à luz a Yitzhak. E agora estou procurando mulher para Yitzhak. Então Avraham me fez jurar que eu tenho que procurar essa mulher aqui em Haran. Eliezer até repete as perguntas que ele fez para Avraham. E o que vai acontecer se a mulher não vai querer voltar comigo? E a resposta de Avraham foi, Hashem, que eu andei sempre perante ele, ele vai mandar o anjo dele na frente de você, v'hitzliach darkecha, você vai ter sucesso na sua viagem, e você vai voltar com uma mulher da minha família. Ele continua contando, hoje eu cheguei lá perto do poço da água, e ele até fala, eu estava observando, curioso para saber se eu teve sucesso. Eu fiz essa condição com Hashem, que aquela mulher que passa e vou pedir dela água, ela vai me dar água e também para os meus camelos, ela vai ser a mulher que Hashem escolheu por Yitzhak. E olha só, mal terminei fazer essa condição com Hashem, e Rivka veio. E ela cumpriu todas as condições. Então, eu já sabia que ela é a mulher que Hashem escolheu por Yitzhak. Já deu os presentes para ela. E agora, antes de comer, e antes da comida esfriar, vocês têm que me dizer se vocês vão mandar ela comigo, ou se não, nem vale a pena comer. Porque eu preciso
procurar outra menina. Quando a gente lê essa história, bom, parece natural, ele estava contando tudo o que aconteceu com ele. Mas, de novo, a família fala para Eliezer: olha, Eliezer, talvez vale a pena sentar aqui um pouco. E Eliezer fala: não, vocês não podem me atrasar, porque Hashem Mitzliach Darki, Hashem me deu sucesso. Então, me solta, deixa voltar para o Avraham. Bom, que pressa. Sabe quanto tempo demora do Israel até Harã? Isso é uma jornada grande, imagine com camelos. Isso deveria demorar pelo menos uma semana, se não várias semanas. Vai saber quantas vezes tem que parar no meio do caminho? Então, agora ele está com pressa. O que vai acontecer se vai passar mais um dia, menos um dia? Mas, na verdade, quando a gente olha de novo nos psukim, a história não aconteceu bem assim. Eliezer conta para a família um pasuk que daqui o Midrash aprende. Eliezer conta para a família que Va'avo hayom el ha'ain, hoje eu cheguei no poço da água. E o Midrash aprende dessas palavras: hoje eu cheguei no poço da água, que Eliezer estava contando aqui que foi hoje. Tudo foi hoje. Acordei de manhã, Avraham me fez jurar que eu vou achar uma mulher para o Yitzhak. Eu saí e hoje ainda cheguei aqui no poço d'água. Eliezer estava contando para eles que ele passou centenas de quilômetros em nenhum tempo. Eliezer conta para eles que Va'avo hayom el ha'ain, hoje saí, hoje cheguei, mais rápido do que avião. Uau! E a família fala: olha, Eliezer, se você tem esses camelos jatos, então, sabe o quê? Fica aqui um dia. Espera um pouco. Eliezer fala: não posso, porque eu não posso terminar meu dia aqui. Eu nem pedi para dormir. Eu falei que eu tenho que voltar. Então, se vocês me deixam voltar ainda agora, tudo bem. Senão, eu tenho que achar outra menina, porque eu vou voltar hoje ainda. Que história impressionante. Eliezer, ele passou pelo Kfitzat Haderech. Eliezer, de repente, pulou o caminho, saiu de Israel e chegou em Haran em nenhum tempo. Como acontece tudo isso? Dizem os Mefarshim que Eliezer mereceu um milagre desse. Porque vamos imaginar o que estava passando na cabeça do Eliezer. Eliezer estava junto com Avraham desde o Kasdim. Eliezer, a única pessoa, talvez fora da esposa dele, que estava acompanhando ele todos esses anos. Eliezer estava seguindo Avraham em tudo, nas dificuldades e nos momentos mais alegres. Eliezer, o aluno número um do Avraham. Eliezer, que sabia ensinar toda a Torá de Avraham para outras pessoas. Eliezer, conta o Midrash, ele tinha uma filha.
Vocês podem imaginar Eliezer voltando todo dia para casa, olhando a filha dele e falando: quem é mais apta no mundo para casar com Yitzhak? A única filha que foi criada na casa de Avraham Avinu. A única filha que sabe que é ambiente de Torá. A única filha que todo Shabbat recebe Dvar Torá do aluno do Avraham Avinu. A única filha que recebeu a educação de nada menos do que do Sará. Existe uma filha mais apta no mundo para casar com Isaac? E assim, Eliezer, durante de anos, ele vai imaginando que não existe nenhuma mulher mais apta no mundo para Yitzhak do que a filha dele. E de repente chega um momento. E Avraham chama Eliezer e fala com Eliezer: Eliezer, olha, tô ficando velho. Nós temos que falar sobre Shiduchim para o meu filho, sabe? Você pode imaginar o que passou na cabeça do Eliezer? Já está imaginando o casamento? Já está imaginando esse final bonito que a história dele tem? E de repente Avraham fala para Eliezer: Eliezer, tô sério, eu tenho que falar em Shiduchim, sim. Você tem que ir lá no Haran. Eliezer olha e fala: aonde? Haran. Eliezer fala: mas desculpa, Avraham, sabe que lá não tem nenhum Beis Yaakov? E Avraham fala: sei, sei, eu sei que é Haran, eu vivi no Haran, morei no Haran, lá tem só Avodah Zarah, lá tem só idolatria, mas isso que eu quero, você vai para o Haran e procura uma esposa para minha filha. E Eliezer tenta falar para Avraham e dizer: você sabe que aqui tem uma menina que estudou no Beis Yaakov a vida inteira dela. Você lembra, Avraham, que a Rabanit Sarah era a educadora dela? Ela foi criada num ambiente melhor para casar com um tzadik como Yitzhak. Você lembra da... E Avraham fala: Eliezer, lembro, mas infelizmente meu filho não pode casar com sua filha. Eliezer olha e Avraham explica para ele: Eliezer, quero te explicar uma coisa. Meu filho, eu sou descendente do Shem. Shem é abençoado. Você, infelizmente, é filho do Ham. E Ham foi amaldiçoado. Você é Arur. Você é descendente de amaldiçoado. E a gente sabe que em Arur Midabek Bebaruch, amaldiçoado não gruda com o abençoado. Então, Eliezer, apesar de toda a educação que você deu para sua filha, apesar de toda a dedicação que você tinha a mim todos esses anos, não posso casar com você, Eliezer. Você vai ter que buscar outra menina para o meu filho. É de lá, de longe, aonde todo mundo são idólatros. Eu venho de lá também. Meu pai teve a mesma casa, mas olha eu. Acontece que pessoa pode sair até de lugar de idólatros e fica uma Avraham Avinu. Então, Eliezer, você vai buscar a menina lá. Eu acho que se alguém ia fazer um filme dessa cena,
Todo mundo ia chorar nesses momentos. Porque realmente, coitado do Eliezer. Outra pessoa, em vez do Eliezer, ia levantar de lá, volta para casa e fala com a esposa: olha, Avraham me quebrou internamente. Avraham está ainda me pedindo buscar uma outra menina para o filho dele. Eliezer deveria falar para Avraham: Avraham, desculpa, não consigo. Não sei. Procura no Google, Avraham. Desculpa, mas Avraham, não consigo. E em vez disso, Eliezer, com toda a dedicação, Eliezer conseguiu elevar. Eliezer conseguiu superar todos os sentimentos dele e pensar sobre o futuro de tudo isso. O futuro do clã Israel, o futuro do povo. Eliezer superou toda essa magoação que ele deveria ter no coração. Eliezer fala: vou fazer. Quando a pessoa consegue superar nesses momentos que ele deveria agir diferente, ele deveria ficar muito bravo, ele deveria se ofender, ele talvez, um momento desse, talvez podia quebrar a vida dele totalmente. Uma pessoa passando pelo teste desse, talvez ia jogar tudo, ia falar: olha, então não vale a pena nada disso. Mas Eliezer supera tudo isso e continua, só pensando em fazer o certo. Homem desse merece milagre tão grande que mesmo na mesma hora que ele sai, já chegou em Haran. Isso, na verdade, é o que a Torá conta várias vezes, que Eliezer queria saber se Hashem deu Hatzlachá para ele, se Hitzliach Darko. Porque a palavra Hatzlachá pode ser explicado como sucesso. Mas a palavra Hatzlachá tem também outra tradução. Quando a pessoa consegue atravessar uma coisa difícil, por exemplo, a pessoa atravessou um rio, isso chama, em Lashon HaKodesh, Litzloach, o rio. E na verdade, dizem os mefarshim, os comentários, que aconteceu com o Eliezer, que Eliezer viu que de repente ele tipo atravessou de Israel para o Haran. Como assim? Dizem os mefarshim, Eliezer sentiu como a terra contraiu. E ele saiu naturalmente, não fez nada demais e de repente chegou em Haran. Quando Eliezer chegou em Haran, ele simplesmente estava impressionado. E Eliezer queria saber se Hashem deu a Hatzlachá para ele, se isso que até contraiu foi por causa dele mesmo. E Eliezer faz a condição com Hashem e fala: olha, Hashem, me mostra se tudo isso foi por minha causa. Se tudo foi por minha causa, então quer dizer que você quer que tudo aconteça rápido. Então sabe o quê? Em vez de gastar tempo procurando a menina, traz você a menina.
continua mostrando que tudo acontece rápido. Isso é um sinal para mim, de você, que você está reconhecendo tudo o que eu passei e você realmente quer que aconteça tudo rápido. Aí vem Rivka. Eliezer de repente viu que é Hashem que quer que aconteça rápido. Ele chega na casa da Rivka e Eliezer fala: olha, pessoas, eu não posso comer, porque eu não posso perder tempo. A vontade de Hashem que aconteça tudo rápido. Então, não posso perder tempo com comer. Eu tenho que contar essa história para vocês antes de comer, para vocês me entenderem. Vavor hayom elaim. Hoje saí de Eretz Israel. Toda essa história aconteceu hoje de manhã. Eu saí de Israel, cheguei para cá, encontrei Rivka. E se é a vontade de Hashem que aconteça tudo rápido, então eu entendo que eu tenho que ainda voltar hoje. E a família fala: mas Eliezer, com camelo jatos desse, o caminho ia demorar de qualquer jeito. Talvez uma semana, talvez mais. Senta aqui, pelo menos dorme à noite. Eliezer fala: não posso. Porque agora, a vontade de Hashem que acontece é tudo rápido, então vamos. Até o ponto que Eliezer fala: se vocês deixam ela voltar comigo hoje, tá bom. Se não, vou procurar outra menina, porque hoje vou voltar com outra menina para Avraham. A história é impressionante. A família entende o que Eliezer fala para eles e deixa Rivka voltar junto com Eliezer. E a parasha termina que quando eles estão na volta, quando Eliezer chega em Eretz Israel, os dois, Eliezer e Rivka, estão vendo Yitzhak saindo para rezar Mincha. Vocês podem imaginar a rapidez que tudo isso aconteceu. Por quê? Porque quando Hashem viu que Eliezer superou aquela mágoa que ele tinha dentro, Hashem falou: olha, esse homem fez uma coisa supernatural. Eu não vou deixar que essa história vai demorar tanto tempo. Vamos acabar com essa história rápido. E assim, Hashem recompensou Eliezer para superar, para ter superado todos os sentimentos que ele tinha por dentro. Na verdade, a Gemara diz: En ha'olam mitkayem. O mundo se sustenta nas pessoas que conseguem ficar calados na hora do briga. Na hora que alguém briga com você, na hora que alguém fala uma coisa que naturalmente você deveria responder, talvez responder verbalmente e talvez mais do que isso. E de repente a pessoa se segura, a pessoa supera os sentimentos dele. Esses momentos são momentos muito potentes. Nós temos em nossa literatura várias histórias de pessoas que em momentos desses, que eles conseguiram superar os sentimentos e se segurar, pediram coisas e as coisas aconteceram. Alguns anos atrás aconteceu em Israel uma história que acabou ficando famosa. Uma pessoa que não teve filhos
10 anos, talvez mais. Estava andando na rua e viu um conhecido dele, que alguém começou a gritar com ele, xingar ele, desprezar ele. E a pessoa simplesmente ficou lá, calado. A pessoa que viu a história acontecendo, ele ficou impressionado, porque a outra pessoa que estava gritando, estava xingando, nem tinha razão. Ele não sabia com quem ele está gritando. Essa pessoa é pessoa importante, pessoa de postura, e a pessoa ficou calado. A pessoa que estava olhando a história acontecendo estava tão impressionado, aquele pessoa que não tinha filhos, que logo quando acabou a história, ele foi para a pessoa que foi humilhado e falou para ele: olha, é tão impressionado como o senhor ficou calado passando toda essa humilhação no meio da rua. Posso te pedir um favor? Eu quero que você me passe esse mérito para eu ter filhos. E a pessoa, como ele conheceu ele, como ele conheceu a mágoa que ele está passando todos esses anos, falou: olha, valeu, eu passo. Um ano depois, a pessoa teve gêmeos e convidou as pessoas para o Brit, e os dois estavam presentes no Brit, e o pai contou essa história. Qual foi o Zhut que depois de mais de 10 anos esperando para filhos, qual foi o mérito que finalmente conseguiu quebrar os céus? Quando a gente pensa em Kfitzat HaDerech, a gente pensa em realmente camelos jatos. Mas, na verdade, cada um de nós precisa de Kfitzat HaDerech pessoal na nossa vida. Cada um de nós precisa de uma terra que vai contrair e vai chegar de ponto A para ponto B muito rápido. Tem nesses que precisarem dessa brachá em coisas pessoais. Tem nesses que precisarem cortar o caminho, enxergar em alguma coisa que eles querem ganhar. Tem pessoas que precisarem disso para conquistar outras coisas na vida deles. Todo mundo precisa de uma Kfitzat HaDerech. O segredo de Kfitzat HaDerech, o segredo de contrair o caminho, não é saber nomes sagrados, não é saber códigos escondidos. O segredo é saber fechar a boca. Saber pegar um momento propício desse, quando a pessoa está passando vergonha e outra pessoa nem tem razão, a pessoa fica calado. Nesses momentos, Hashem fala: olha, essa pessoa merece ter uma coisa tão alegre que vai apagar aquela mágoa. Então, na próxima vez, não é fácil, mas na próxima vez que nós encontrarmos oportunidade dessa, temos que lembrar: esses são momentos propícios. Aqui está escondida. Aqui está escondido o segredo de Kfitzat HaDerech, de pular o caminho. Aqui está escondido a vontade de Hashem para te recompensar por uma coisa tão alegre que vai apagar toda essa mágoa. Shabbat Shalom.